Ela é da Deox Campers, empresa lá de Santa Catarina. Então vamos começar aqui pela frente. É uma carretinha já bem mais estruturada. Não sei se está muito bem, se está conseguindo ouvir direito. Mas é uma carretinha pesada, mas é bem mais reforçada para estrada de terra. Então aqui ela tem um sistema de freio inercial. Você aciona o freio do carro, ela breca junto. Pneus off-road, freio a disco, pneu 31 por 10,5 por 15. E aqui vamos demonstrar um pouco a parte interna dela. Tem esse compartimento da geladeira, que é retrátil, ele entra e guarda lá. Tem mais uma prateleira. Aqui é a parte elétrica, com iluminação, motor, bomba d'água. Aqui é a parte da cozinha, tem uma pia. A torneira ela já sai daqui, tem um tanque de água aí embaixo, de inox. Fogão, duas bocas, dois compartimentos, tomadas 12 volts. Ali fica a bateria dela estacionária. Aqui mais um compartimento, chuveiro a gás. Aqui a parte interna dela, que tem um espaço para armazenamento aqui. Depois tem um reservatório de combustível. Um eu uso para gasolina e o outro para diesel no carro. Aqui um reservatório interno.